esqueci, não, eu coloquei o nome errado dessa desgrama. Valhalla. Faz tanto tempo que eu não entro aqui que eu não sei o que fazer mais. Nem sei o que tá tendo de evento aqui nesse negócio. Só cabelo. Nada demais, nada demais. Eu nem lembro, aqui 88x já. Eu nem lembro aqui, até que mapa, até que leva, que é mesmo? Vamos ver. Do 80 a 95, alguns vão 89, do 80 a 95, né, do 84, no mapa do Rowans, deixa eu ver aqui, do 80 ao 95, o mapa do Staples. Será que eu já posso Staples? 85? Eu não lembro.
De 80 a 95 do Staples. Será que eu já posso ir lá? Staples? É, 84, não acho que é. Podendo ir até 86 os petites. É 84, dá pra ir ainda, um pouquinho ainda. Ignorei, hein? E aí, Jonathan? Boa noite. Bem-vindo à live. Olha lá, começou. O Jair se acostumando com a live, hein? Você não vai jogar, Cleberson? O que adianta? Você não vai jogar? Adianta alguma coisa? Eu te falei já. Oh, o Bolsonaro começou uma live. Tá oprimindo um negão do lado dele. Xiii, mano. Ao vivo. Bater nada, mano. É, Jonathan. É o Valhalla, né? Por assim dizer. Esse é o oficial. Valhalla. Ô, Cleberson, isso aí é de menos, cara. Na boa. Isso aí é de menos, mas não adianta alguma coisa? Você não vai jogar? Se você fosse jogar, até vai, cara. Você quer, eu te arrumo, não tem problema, isso é de menos, entendeu? Mas eu não sou. Pra mim isso é de menos, cara. Só que você não vai jogar. Você vai começar do zero? Você vai ter a moral de começar do zero? Diz pra mim. Diz pra nós. Olha aqui, ó. Olha as equipes aqui. Esse aqui é o meu segundo FS. Inclusive, esse aqui é de 2004 ainda, cara. Esse aqui nasceu com o jogo, praticamente, cara. Esse aqui é o meu char mais importante do jogo, cara. Esse aqui é o mais importante, que é o Forever News. Esse aqui nasceu aqui, ó. Esse é o char mais importante que eu tenho. Nunca vou deletar, nunca vou fazer nada. Esse aqui. E é o char mais importante. É mais importante que o próprio jogo. Entendeu? Ah, é. Não cabe na mesma frase, não. Você é homem e só joga low. Então não cabe na mesma frase não, tem alguma coisa errada aí, cara. Tem alguma coisa errada. Como assim? Tá enganado aí nessa sua afirmação.
Adiar. Cara, o Windows vai criar todas agora. Merda. Meu char mais importante, cara. Olha aí, ainda tem Zen, né? Não é muita coisa assim, mas tem, mano. Quem diria? Um minério de Iridium, nunca na minha vida. Da hora essa série, mano. Dá uma olhada. Assiste ela com carinho que você vai ver, cara. Ainda falta um monte ainda, viu? Muito legal essa série, muito bem feita, cara. Recomendo para todo mundo o Teatro das Tesouras. Muito interessante. Lex aqui não coloquei. Preciso colocar o Lex. Valeu. Frágil, né? Tá eterno. Nossa, nem olhei a build. Nem vai dar. Ainda no 2? Isso é lerda, o negócio não é 20 minutos.
colocar um boot no grupo. Puta. O boot já chega a ficar. Puta merda. O cara vem me mostrar site de conversaafiada.com.br como fonte de informação. Ponte que caiu. Ave Maria. O que você tá aprontando, minha filha? É, Thiago. Pro Valhalla. Ou Valhalla. Valhalla. Ou Valhalla. Ou sei lá o que. Nosso querido private oficial. Salve aí, Tiaguinho. Boa noite, bem-vindo. Bem-vindo, bem-vindo. Nosso melhor private. Cara, o cara perguntou, não respondi. Mais educado que eu sou.
Ei, minha filha. Não sabe o que fazer, não, minha filha. Você não sabe, pergunta pro papai. Não precisa ter vergonha, não, tá? Isso. Já salvou ali, ó. Então. Não é salvar, minha filha. Não, minha filha. Isso, é abrir, minha filha. Bem-vindo, Jefferson. Entendeu, minha filha? Aí você vai mexer como você quiser e depois vai salvar. Nós upa no modo raiz. Linda, meu Deus,
Tá gostando, minha filha, de brincar? Mas você, lembra aquela. Perdeu. Perdeu a mag. Porca miséria. É, só sem vergonha, né? Branquelinha. Branquela do pai. Cartão bloqueado. Puta que beleza, viu? Clássico, né, Júnior? Clássico. É um clássico que vai mudar, viu, Júnior? Vai mudar, cara. Se prepara que as mudanças estão vindo. Se prepara porque... Clássico. Tá enchendo, o PT tá enchendo. A XP tá rendendo. Deixa eu ver aqui, deixa eu... aberto aqui pra gente ver. Deixa eu ver. Caraca, viu? Pra que essas marcações, cara? Aqui é 5, 5, nossa senhora.
Aja Job, deixa eu ver o que eu já usei aqui. Ah, é pra 5 mesmo. Nove horas, tá? Ai, ai. Tá rendendo, tá rendendo.
foi amor. Que amor? Não, deve estar carregando, mas você já tá na hora de desligar já, né, filho? Ó, oh, clássico. Ah, é. Desligou. Minha filha. Que beleza, desligou a internet. É, minha filha. Minha filha desligou a internet. Sem querer a internet faz parte. Deixa eu ver meu cavaleiro. Meu cavaleiro sem cabeça. Faz muito tempo que não logo ele pra ver. Tá com uns buffzinhos. Tá, ele tá. Bom, vou acabar, gente. Vou acabar porque. Até desanimou. Boa noite. Abraço.